Fala moleque, beleza? Aqui é o DG na área com mais um vídeo de Airsoft. Na verdade é o primeiro do canal. Só vim me apresentar, meu nome é Douglas. Sou um operador de Airsoft, jogo de DMR. Dá pra ver aqui em cima. E hoje vim trazer pra vocês um novo canal, um novo conceito. Sei que tem muitos canais por aí de Airsoft e a galera às vezes fica empatufada de muita coisa, mas vamos tentar fazer uma coisa diferente, uma coisa legal, uma coisa bacana, pra mostrar o nosso esporte como vem crescendo ao longo do tempo. Vou tentar trazer uns reviews, algumas curiosidades, alguns gameplays. Ainda não consegui fazer um gameplay porque ainda tô atrás de câmera. Câmera pra colocar no capacete ou câmera pra colocar na arma. Mas já tô indo atrás já, e logo mais aí eu vou fazer uns videozinhos aí, e espero que gostem. Dúvidas, sugestões, qualquer coisa, críticas, manda ver. Deixa aqui nos comentários, deixa o seu like, compartilha, que acho que eu vou tentar fazer uma coisa bem bacana pra todo mundo aí. Pra galera que joga, eu sempre jogo na Opsfield Base Fox. Não digo todo final de semana, mas um final de semana sim, um final de semana não, eu tô lá. Só procurar o DG, que a gente se tromba lá, pra gente jogar um Airsoft, beleza? Então falou galera, aquele abraço, até a próxima.